Lady Kepler, uma linha imaginária ligando o Sol a um planeta, varre áreas iguais em tempos iguais. Esta lei das áreas iguais também se aplica aos vórtices de furacões, tempestades e até mesmo banheiras. E no centro desse movimento de rotação está a lei do momento angular. Nos séculos 16 e 17, a fase brilhante do Renascimento chegava ao fim. A Europa voltava sua atenção para um acalorado debate sobre pontos sutis da teologia cristã. Esse período, a Reforma e a Contra-Reforma, culminou com a sangrenta Guerra dos 30 Anos. Durante esses anos, três gigantes caminharam sobre a Terra. Ao longo da história, eles se revelariam mais importantes que bispos e reis. Seus nomes foram Galileu Galilei, Johannes Kepler e Tycho Brahe. Galileu, naturalmente, já é nosso conhecido. Sobre Brahe falaremos um pouco mais adiante. Agora chegou a hora de falarmos sobre Johannes Kepler. Kepler certamente não tinha o aspecto de um gigante. De fato, ele era baixo, frágil e míope. Sofria de febres e problemas estomacais. Era sujeito a ciclos de profunda depressão e transbordante alegria. Essa euforia estava normalmente associada a alguma descoberta científica que havia feito ou pensava que havia feito. Também era rigorosamente honesto. Escreveu, por exemplo, a própria mãe como tagarela e possuidora de mau gênio, e sua primeira mulher como gorda, confusa e ignorante. Comentou sobre a ciência com a mesma franqueza. Escreveu seus fracassos e sobre seus sentimentos durante o decorrer das investigações científicas. Não é assim que se escrevem hoje os relatos científicos. Todos parecem sempre um triunfo da lógica, o que naturalmente não é verdade. Era também um místico. De fato, era um astrólogo profissional. Naquela época, os matemáticos faziam horóscopos para ganhar a vida. Kepler achava que todos os astrólogos eram charlatães e impostores. Todos, menos ele, claro. Ele fez o próprio horóscopo, tendo chegado à conclusão que fora concebido às 4:07 da manhã do dia 16 de maio de 1571. Talvez tivesse razão, talvez não. Foi a noite de núpcias de seus pais e ele nasceu 7 meses mais tarde. Era um autêntico gênio. Durante uma discussão, por exemplo, sobre o formato de tonéis de vinho, quase inventa o cálculo integral. Também descobriu muitas leis. Três delas se revelariam corretas. É por essas leis que seu nome hoje é lembrado. Uma das três leis de Johannes Kepler, a segunda, revelou-se um dos mais sedutores e universais princípios da natureza. Um princípio que explica a forma das galáxias e a fúria dos furacões. E até mesmo esses relativamente calmos remoinhos na banheira da família. Afinal, a segunda lei de Kepler acabou sendo vista como uma simples consequência da lei de conservação do momento angular. Mas, no início, sua ideia foi considerada uma extravagância. Um corpo de conhecimento grego talhado em pedra, uma afronta contra a anatomia aceita do universo. Kepler discordou dos astrônomos clássicos, dando as costas a 2000 anos de sabedoria coletiva. A astronomia, mesmo antes que a medicina, foi praticada como a primeira ciência física. Na antiga China e na Grécia, na Babilônia, em Alexandria, na época do nascimento de Cristo.
Em Copan, o centro científico sagrado dos maias, na sabedoria do califado de Bagdá, na Alhambra Moura, onde a matemática e a arte se combinaram, produzindo magníficos projetos. Onde quer que o homem dependesse dos ciclos da natureza, e isso significava, onde quer que houvesse plantações, os povos dependiam dos astrônomos para lhes mostrar o caminho previsto pelas estrelas. Quanto mais os astrônomos conheciam os céus, mais eficientes se tornavam aqui na Terra. E assim acabaram tentando reproduzir o céu na Terra, um modelo do universo que reproduzia a configuração estrelada que haviam observado durante séculos. Essa não era uma tarefa fácil, nem mesmo para as mentes mais brilhantes da época áurea. Os gregos criaram todas as espécies de esquemas originais até mais ou menos o ano 350 a.C., quando apareceu Aristóteles, que lançou algumas ideias sobre tudo que existia sob o Sol, ele inclusive. Uma das coisas que Aristóteles afirmava com segurança era que a Terra era o centro do universo. Ele também argumentava de maneira convincente que todos os corpos celestes se movimentavam em círculos uniformes e perfeitos. Na verdade, isso não acontece. Assim, para desenhar os movimentos planetários segundo as linhas aristotélicas, os astrônomos precisaram recriar um cosmos de círculos complicados, girando sobre outros círculos complicados. Esse sistema rotatório de epiciclos era fantástico e tão complexo que podia ser considerado quase incompreensível. Mas salvava as aparências. E com uma linguagem científica difícil, justificava o introduzir de pinos redondos em orifícios quadrados. E além disso, muitas vezes o sistema realmente funcionava. Ele, mais ou menos, previa, por exemplo, as posições das estrelas e dos planetas. Auxiliava a navegação. E talvez mais importante, ajudava os astrônomos a fazerem os horóscopos reais mais confiáveis, o que influía na segurança dos seus empregos. Na verdade, a visão aristotélica, com a Terra no centro do universo, na qual todo o movimento era uniformemente circular, satisfazia quase todo mundo. Quase todo mundo, com exceção de Nicolau Copérnico, que por volta de 1500, escreveu um livro que pode ser considerado um verdadeiro furacão intelectual, A Revolução dos Corpos Celestes. Em suas páginas havia ideias suficientemente poderosas para atirar a Terra no espaço, abalando as próprias bases da ciência física nesse processo. Em outro simples capítulo, Copérnico recriou o universo. Ele colocou o Sol, não a Terra, no seu centro. E colocou a Terra como mais um planeta em órbita ao redor do Sol. O universo de Copérnico era uma ideia tão revolucionária como nenhuma outra antes ou depois. Na verdade, a partir de Copérnico, a palavra revolução passou a significar uma mudança radical. Mas, mesmo enquanto tentava derrubar as ideias de Aristóteles, Copérnico conservou a prática arraigada da atividade do astrônomo, manter as aparências. Os planetas giram em torno do Sol, ele ousou dizer, e não em circunferências perfeitas, nem com velocidades uniformes. No entanto, para manter as aparências, ele não ousou ir mais longe. Copérnico concluiu seu livro reproduzindo a velha história de epiciclos. Assim, no final das contas, o sistema de Copérnico era não mais estranho do que aquele que ele queria substituir. Seu teor revolucionário permaneceu quase escondido por trás da cortina de fumaça da complexidade astronômica. De qualquer maneira, essas ideias produziram centelhas que incendiaram a imaginação de Johannes Kepler. Ele sabia que Copérnico havia minado a estrutura da primeira grande máxima da antiguidade. Uma vez que a Terra não era o centro fixo do universo, Kepler estava livre para se desviar do movimento circular uniforme. Mas o que poderia tomar o seu lugar? A busca dessa resposta consumiu a melhor e a pior fase da vida de Kepler. Uma jornada cheia de cálculos e discussões para encontrar sua resposta, e acabou com tudo que ele tinha e tudo que ele conseguiu tomar emprestado de seus contemporâneos.
Finalmente, esse homem, que foi chamado de o matemático errante, pôde descrever os movimentos dos planetas. Indo mais longe que Copérnico, Kepler encontrou as três leis do movimento planetário. A primeira lei de Kepler deu às órbitas dos planetas uma forma nova, não circular, e afastou o Sol um pouco do centro dos acontecimentos. Assim, no curso de suas viagens, um planeta às vezes está mais próximo do Sol, outras mais distante. De acordo com a segunda lei de Kepler, quanto mais próximo do Sol, mais rápido esse planeta se movimentava. Quanto mais longe, mais lentamente se deslocava. A terceira lei dizia que quanto maior a órbita de um planeta, mais tempo ele demorava para percorrê-la. As três leis de Kepler descrevem os céus com precisão matemática. Ao mesmo tempo, seus princípios também se aplicam bem perto de nós. A segunda lei de Kepler explica por que até mesmo a água desce dreno abaixo numa perfeita espiral. Girando, girando, circulando cada vez mais rapidamente, a água finalmente se abre, formando um orifício no centro. Um remoinho ao qual cientistas dão o nome de vórtice. Nem todo vórtice permanece assim calmo, ou ao alcance do homem. Uma elevação de ar, movimentando-se a princípio em circunferências suaves, pode transformar-se num vórtice ameaçador, o furacão. Como um astrônomo do século XVII, Kepler estava preocupado com a meteorologia, mas sua busca de uma resposta para a questão de por que os planetas se movem dessa maneira o levaria acima da atmosfera terrestre. Caberia a Newton determinar por que os planetas se movimentam mais rapidamente quando estão mais próximos do Sol. Mas Kepler descobriu quão mais rápido eles se movem quando se aproximam do Sol. À medida em que um planeta se move em torno do Sol, o vetor do Sol ao planeta varre áreas iguais em tempos iguais. Quando o planeta está longe do Sol, movimentando-se lentamente, ele varre uma determinada área num determinado período. Quando está mais próximo do Sol, movimentando-se mais rapidamente, cobre a mesma área no mesmo período de tempo. Em resumo, essa é a segunda lei de Kepler. O vetor varre uma área de forma triangular. A área do paralelogramo formado por dois vetores é seu produto vetorial. A área do triângulo é justamente a metade disso. Transformando isso numa derivada, o resultado é a velocidade da variação do vetor. dA/dt é igual a meio r vetorial v, uma constante, exatamente o mesmo em todas as partes da órbita do planeta. A lei das áreas iguais de Kepler não se aplica apenas aos planetas em órbita. Aqui, cada gota obedece à mesma lei. A água parece calma, parada, imóvel. Mas devido à rotação da Terra, entre outras razões, a água em qualquer recipiente circula. E às vezes a água em movimento produz efeitos cada vez mais surpreendentes. A princípio, ela escoa lenta e suavemente. Mas à medida em que flui, a água começa a circular em torno do dreno. Exatamente como os planetas de Kepler, ela varre áreas iguais em tempos iguais. Mas ao contrário dos planetas, a água se movimenta em circunferências cada vez menores, cada vez mais rapidamente até atingir o seu vórtice. O remoinho perdura até a água escorrer. Uma vez iniciado o movimento do vórtice, é muito difícil interrompê-lo. Objetos em rotação, um planeta, a água, até mesmo um patinador no gelo, todos obedecem à mesma lei básica. Não se trata da lei de áreas iguais, que é uma consequência relacionada, porém incidental, de uma lei mais profunda da natureza. Trata-se da lei da conservação do momento angular. O que é momento angular?
A conservação da quantidade de movimento vem da lei de Newton. A força é igual à velocidade de variação da quantidade de movimento. Se não há força, a quantidade de movimento não se altera. Ela é constante. Em outras palavras, a quantidade de movimento é conservada. Mas uma estranha mudança ocorre quando o momento é angular. Mesmo que uma força seja aplicada a um corpo, alguma coisa ainda pode ser zero. E alguma coisa é igual a zero. Não a força, mas a torção. Em termos matemáticos, R vetorial F igual a zero. Naturalmente, nem todas as forças se comportam dessa maneira. Para abrir uma válvula, por exemplo, ou fazer uma roda girar, uma torção é tudo o que é necessário. Mas no caso de um planeta em órbita, ou da água escorrendo através de um cano, e até mesmo de um furacão, não existe essa força de torção. Na verdade, a gravidade e a pressão do fluido, as principais forças em ação nos vórtices, não podem ser aplicadas no centro do movimento. Por quê? Porque nesses casos, R vetorial F igual zero. Quando a força é zero, a quantidade de movimento é conservada. Quando R vetorial F é zero, algo mais é conservado. Então, R vetor F é derivada do quê? A resposta é encontrada na diferenciação de R vetorial V. Use a regra do produto. dr dt é V e V vetorial V é zero. Assim, a derivada de R vetorial V é R vetorial A. Agora multiplicamos pela massa. L é M vezes R vetorial V. Se R vetorial F é zero, a quantidade de L é conservada. L é chamado momento angular. R vetorial F. A força de torção é chamado de torque. Por exemplo, um planeta em órbita não sofre torque nenhum. Ele tem momento angular constante. É por isso que a segunda lei de Kepler é verdadeira. De acordo com a lei da inércia, um corpo movimentando-se em linha reta manterá sua velocidade constante, a menos que sobre ele seja aplicada alguma força. Da mesma maneira, um corpo em rotação continuará girando a menos que uma torção ou torque lhe seja aplicado. Esta é a essência da lei de conservação do momento angular. O momento angular L é um vetor que segue a regra da mão direita. No caso do movimento circular, quando V e R são perpendiculares, o valor de L é MRV. Para manter L constante, caso a circunferência seja reduzida, a velocidade deve aumentar. A mesma regra básica explica a segunda lei de Kepler. Numa órbita elíptica, um planeta deve se mover mais rapidamente quando está mais próximo do Sol e mais lentamente quando está mais distante dele. A mesma ideia se aplica a um patinador girando em circunferências. Quando ele recolhe os braços, todo o seu corpo gira mais depressa para conservar o momento angular. É claro que a água quente é diferente do gelo, mas a física é mais ou menos a mesma. A água que não se encontra em estado sólido não tem viscosidade suficiente para se aplicar muito torque. Sua força principal é dirigida ao buraco para substituir a água que se escoa. Longe do centro, a água circula em circunferências grandes e preguiçosas. Mas conforme se aproxima do centro, sua velocidade aumenta, até que, como um furacão, ela se abre num vórtice. Um furacão constitui um fenômeno semelhante ao remoinho, só que de cabeça para baixo. Esse vórtice se inicia quando o ar calmo no centro se move para cima, forçando o ar circulante na base a substituí-lo.
Às vezes, a ascensão é provocada pelo fogo. Quando um vórtice se desenvolve, o fenômeno é conhecido como uma tempestade de fogo, ou melhor, um furacão de fogo. Não foi a vaca de propriedade da senhora O'Leary a responsável pela devastação de Chicago em 1871. O responsável foi o vórtice de um furacão de fogo. Durante a Segunda Guerra Mundial, como as vítimas puderam aprender, as tempestades de fogo, uma vez iniciadas, eram muito difíceis de serem develadas. Aparentemente, duram eternamente. A mancha vermelha de Júpiter é um enorme furacão em atividade pelo menos desde 1610. Galileu foi o primeiro a observá-la quando olhava quatro dos satélites de Júpiter orbitando num plano. De maneira semelhante, os anéis de Saturno são satélites num plano em torno de um corpo central. A estrutura de todo o sistema solar é constituída dessa mesma forma. Além disso, muitas galáxias compartilham da mesma forma básica, um disco chato em volta de um centro globular. Na estrutura do universo, por que seria essa forma de disco tão generalizada? Provavelmente em virtude da conservação do momento angular. Imaginemos uma galáxia que começa como um enorme globo esférico, uma gigantesca massa giratória de protoestrelas, grãos e poeira cósmicos. Imaginemos cada partícula de matéria atraída pela gravidade de toda a matéria do interior desse globo, concentrando-se partícula a partícula num ponto do centro. À medida em que as partículas se deslocam para o seu interior, elas vão adquirindo velocidade, movimentando-se cada vez mais rapidamente, em vez de cair em direção ao centro. Elas estão em órbita e continuam em órbita para sempre. É assim que o momento angular ajuda a projetar a forma do universo. Em 1562, ocorreu uma importante conjunção dos planetas superiores. O evento foi observado com emoção por um mundo mergulhado na astrologia. Descobriu-se que as antigas tabelas astronômicas e predições astrais estavam defasadas de alguns dias. E as novas tabelas de Copérnico eram ainda piores. Tudo isso teve um efeito devastador sobre um jovem aristocrata dinamarquês. Seu nome era Tycho Brahe. Ele percebeu que as previsões eram insatisfatórias em ambos os sistemas, isso porque as necessárias observações precisas e contínuas jamais tinham sido feitas. Decidiu, então, tornar-se um astrônomo. Persuadiu o rei Frederico a lhe conceder uma ilha chamada Hven, ao largo do litoral da Dinamarca, onde construiu um magnífico observatório e os melhores instrumentos astronômicos jamais produzidos. Ele não fez apenas as observações necessárias, mas também criou o seu próprio universo, o chamado Universo de Tycho Brahe. Lembre-se que no universo de Aristóteles, a Terra estava no centro. Os outros corpos giravam em torno da Terra sobre esferas de cristal. O universo de Copérnico mudara tudo isso, colocando o Sol no centro e fazendo da Terra um dos planetas. Mas ainda era um universo que girava sobre esferas de cristal. No universo de Tycho Brahe, a Terra estava no centro, como no universo de Aristóteles. E o Sol girava ao redor da Terra, mas todos os outros planetas giravam em torno do Sol. Para nós, o sistema de Tycho Brahe parece uma solução conciliatória entre os mundos de Aristóteles e o de Copérnico. Mas ele foi, na verdade, uma inovação radical. A noção dos planetas girando em torno do Sol e o Sol em torno da Terra destruiu as esferas de cristal dos sistemas mais antigos. Tycho, naturalmente, acreditava de forma apaixonada em seu próprio sistema. De fato, considerava esse sistema a sua mais importante conquista. Mas hoje sabemos, olhando para trás na história, que suas verdadeiras e importantes conquistas foram suas observações cuidadosas e sistemáticas dos céus.
Antes de Tycho, as posições dos corpos celestes eram conhecidas com uma incerteza de 10 minutos de arco, cerca de 1 sobre 6 de um grau. Um grau corresponde à largura de um dedo estando o braço esticado. Imaginemos as observações com uma incerteza de cerca de 1 sexto de grau. Quando Tycho concluiu seu trabalho, as incertezas em relação às posições dos corpos celestes foram reduzidas a 2 minutos de arco. É a partir desse avanço crucial que se desenvolve o resto de nossa história. Retomaremos essa história da próxima vez. O momento angular de um objeto é definido como produto vetorial do raio de um ponto específico por sua quantidade de movimento. Uma força que aplica uma torção é chamada de torque. Ele é igual ao produto vetorial do raio pela força, R vetorial F. O torque é igual à velocidade de variação do momento angular. Quando um objeto não sofre a ação de um torque, o momento angular do objeto é conservado. Thank you.